Olá, nessa aula a gente vai falar sobre o princípio multiplicativo, que é um princípio junto com o aditivo, muito útil também para resolver problemas de contagem, como a gente vai ver no futuro. Então, eu vou começar de novo com um probleminha. Então, suponha que nós podemos ir da cidade A para a cidade B através de três caminhos. Distintos e da cidade C, B, desculpem, para a cidade C por outros dois caminhos distintos. Bom, minha pergunta vai ser então, de quantas maneiras podemos ir da cidade A para a cidade C? Passando pela cidade B. Então, bom, a solução para esse problema também é bastante simples. Então, podemos ir de A para B de duas maneiras, desculpa, de três maneiras e fixada uma maneira. De A para B existem sempre outras duas maneiras de seguir até C. Então, a gente pode representar aqui a cidade A cidade B e a cidade C. Então, nós temos três caminhos diferentes saindo de A para B, que eu vou denotar por X, Y e Z. E depois eu tenho dois caminhos diferentes indo de B para C, que eu vou denotar por 1 e 2. Então, é fácil ver que para ir da cidade A para a cidade C, passando por B, eu posso seguir os seguintes caminhos. Primeiro X, depois o caminho 1, seria fazer esse caminho aqui. Depois o X e o caminho 2. Depois o Y e o 1, também é um possível caminho. O Y e o 2. E finalmente o Z e o 1 e o Z e o 2. Então, o problema está de certa forma resolvido, porque aqui eu conto
a quantidade de caminhos e obtenho que eu tenho 6 possibilidades. Mas o que está acontecendo de verdade é que eu tenho, primeiro, 3 maneiras de sair de A e ir para B, e fixada cada uma dessas maneiras, eu ainda tenho mais 2 maneiras de ir de B para C. Então, eu tenho, na verdade, 3 vezes 2 maneiras, que são as 6, que são essas que estão listadas aqui. Então, essa é a solução para esse exercício. Isso é um exemplo simples do que a gente chama de o princípio multiplicativo. Que eu vou enunciar agora aqui para vocês, que é o seguinte. Então, suponha que um evento X ocorra de X maneiras distintas e que, fixada uma dessas maneiras, um outro evento Y ocorra de Y maneiras distintas logo em seguida, tá bom? Então, o evento X e Y ocorre de X vezes Y maneiras distintas. Então, vamos tentar interpretar no probleminha simples que a gente tinha anteriormente quem seria o evento X e o evento Y aqui nesse enunciado. Então, o evento X, no caso, seria o evento ir da cidade A para a cidade B. Ele pode acontecer de 3 maneiras diferentes, porque eu tenho 3 caminhos. Fixado uma dessas maneiras, eu ainda vou ter 2 maneiras de ir da cidade B para a cidade C. Esse é o evento Y, ir da cidade B para a cidade C. Então, o evento X e Y seria o evento sair da cidade A e ir para a cidade C, passando pela cidade B, vai ocorrer de 3 vezes 2 maneiras distintas. Então, esse é um exemplo bem simples do uso do princípio multiplicativo. Bom, aqui eu queria fazer um pequeno comentário sobre esse enunciado do princípio multiplicativo, principalmente com respeito a essa palavra aqui. Então, o que eu quero dizer com isso é que, depois que o evento X aconteceu, para cada maneira em que ele aconteceu, ainda existem Y maneiras distintas do evento Y acontecer. Então, repara que o evento X, ele pode ocorrer de várias maneiras diferentes. Esse é esse número xzinho aqui. Olha para uma delas. Fixado a essa aí, você vai olhar, então, para o evento Y e se perguntar de quantas maneiras esse evento Y ainda pode acontecer. Se a resposta for sempre o mesmo número Y, então você pode usar o princípio multiplicativo para dizer que o evento X e, em seguida, o evento Y acontecer, pode acontecer de X vezes Y maneiras diferentes. Então, isso vai ficar bem claro agora num problema que a gente pode usar como exemplo. Eu gostaria de saber quantos são
os números inteiros de dois algarismos distintos. Então, como que a gente resolve esse problema? Bom, a gente precisa de dois eventos. Um, escolher o algarismo que aparece aqui à esquerda, e dois, o algarismo que aparece aqui à direita. Bom, de quantas maneiras eu posso escolher o algarismo que aparece aqui à esquerda? Bom, eu posso escolher quaisquer dos algarismos que não seja o zero. Então, eu tenho 9 escolhas para cá. Então, aqui, 9 escolhas. E agora, vamos fixar uma certa escolha para esse algarismo aqui da esquerda, a sua preferida. Por exemplo, suponha que aqui eu escolhi o número 6. Bom, lembrando que o zero não pode ser escolhido. Bom, então, fixado o número 6, aqui eu poderia ter ainda, posso usar qualquer um dos algarismos que seja diferente do 6. Então, eu tenho mais 9 escolhas para o algarismo a ser utilizado aqui. Agora, por exemplo, poderia entrar o zero novamente. Então, bom, você escolhe o seu número preferido, talvez o 7 aqui, e você formou o número 67. Mas aqui, então, eu tenho 9 escolhas para a primeira posição, fixado uma escolha da primeira posição, eu ainda tenho 9 escolhas para a segunda posição. Então, eu tenho 9 vezes 9, que é igual a 81 escolhas. Logo, são 81 os números com dois algarismos distintos. Vamos agora considerar um problema no qual a gente precisa usar o princípio multiplicativo em conjunto com o princípio aditivo que a gente acabou de ver nas últimas aulas. E vamos considerar esse seguinte problema aqui. Eu estou interessado em saber quantos são os números pares de dois algarismos distintos. Então, bom, esse problema é muito parecido com o problema anterior, no qual eu queria saber quantos são os números inteiros de dois algarismos distintos, né? Mas aqui eu tenho esse problema que eu tenho uma restrição a mais, eu só quero olhar para os números pares. Bom, então, a gente começa pensando também nas escolhas que a gente pode fazer para cada um dos algarismos. E aqui eu olho, a primeira coisa é que eu quero que os números sejam pares. Para isso, eu preciso que aqui nessa casa só possam ser colocados os algarismos 0, 2, 4, o 6 ou então o 8. Então, o que eu podia fazer é o seguinte. Ah, eu tenho 5 escolhas para o algarismo que vai entrar nessa casa aqui. Depois, fixada cada escolha, eu preciso de contar quantas escolhas eu tenho para o algarismo que vai entrar nessa casa aqui, e eu poderia fazer a multiplicação desses dois números e achar a quantidade. Só que aqui eu tenho um pequeno problema, que é o seguinte. Se eu colocar um dos algarismos 2, 4, 6 ou 8 aqui, depois eu vou estar proibido de colocar o algarismo 0 aqui na frente, porque senão eu vou formar um número de um algarismo só. Então, por outro lado, se eu coloco o zero aqui, eu posso usar qualquer um dos outros 9 algarismos aqui na frente. Então, a quantidade de escolhas que eu tenho para essa casa, na verdade, é diferente quando eu escolho nessa casa aqui números distintos. Então, quando a gente tem esse tipo de problema, o que a gente faz é considerar dois casos distintos. Então, o primeiro caso é o algarismo da direita é o zero. Okay.
E o segundo caso que eu vou considerar é aquele em que o algarismo da direita é diferente de zero. Ou seja, não é zero. Então, vamos pensar agora no primeiro caso. No primeiro caso, eu tenho apenas uma escolha para o algarismo da direita, ele tem que ser zero. Ok? Então, eu tenho uma escolha. E, fixada essa escolha, quantas escolhas eu tenho para o algarismo da esquerda? Bom, eu posso usar qualquer um dos outros algarismos. Então, aqui eu tenho 9 escolhas. Então, nesse caso aqui, eu tenho um total de 9 escolhas pelo princípio multiplicativo. 9 vezes 1 é igual a 9. Bom, já no segundo caso, como eu antecipei, aqui eu tenho 4 escolhas. Por quê? Porque eu posso escolher quaisquer um dos algarismos 2, 4, 6 ou 8. Então, faça a sua escolha preferida, por exemplo, o algarismo 6, e vamos contar quantas escolhas eu tenho para o algarismo da esquerda aqui agora. E o resultado não é mais 9, por quê? Bom, primeiro que eu não posso mais usar o algarismo 6, já que eu tenho que usar algarismos distintos, e aqui eu não posso usar o algarismo 0, porque eu quero números de 2 algarismos. Então, excluindo o 6, ou o que foi escolhido para cá, e o 0, você vai ter um total de 8 escolhas para o algarismo daqui. Logo, a gente tem um total de 8 vezes 4, são 32 escolhas nesse caso aqui. Bom, agora eu tenho dois eventos que são distintos. Ou o primeiro algarismo da direita é ou o algarismo da direita é o 0, ou o algarismo da direita é diferente de 0, ou seja, 2, 4, 6 ou 8. No primeiro caso, eu tenho 9 escolhas, no segundo caso eu tenho 32. Como esses eventos são disjuntos, o que que o princípio aditivo me diz? Que o total de maneiras de acontecer esse evento é 9 mais 32, que é igual a 41 escolhas possíveis. Então, veja aqui que a gente usou o princípio multiplicativo em cada um dos casos e depois o princípio aditivo para saber qual é a quantidade total de números a serem usados. Então, o princípio multiplicativo e o princípio aditivo que a gente usou nos problemas anteriores, eles podem, na verdade, ser usados para uma quantidade maior de eventos e não só 2 eventos, como nós fizemos anteriormente. Então, deixa eu ilustrar isso a partir de alguns problemas. Vamos considerar o seguinte problema. Então, suponha que temos uma coleção contendo 5 livros de álgebra , 7 livros de combinatória e mais 10 livros de geometria. E vamos supor que nesse caso que todos esses livros são distintos, ou seja, os 5 livros de álgebra são 5 livros diferentes de álgebra, o mesmo para de combinatória e o mesmo para de geometria, tudo bem? Eu estava interessado em saber de quantas maneiras nós podemos
selecionar. Dois livros de assuntos diferentes. Então, vamos pensar um pouquinho na solução desse problema? E a solução desse problema, ela vai precisar de usar o princípio aditivo, porque aqui eu vou ter casos diferentes. Olha, eu posso escolher um livro de álgebra e combinatória, ou um livro de álgebra e geometria, ou um livro de combinatória e geometria. Então, eu tenho três escolhas possíveis para pares de eventos. Então, representando só pelas iniciais, eu tenho uma escolha possível que é álgebra e combinatória, uma segunda escolha possível que é álgebra e geometria, e a terceira que é combinatória e geometria. Agora, vamos contar o número de escolhas de pares de livro que eu tenho no primeiro caso. Então, voltando ao primeiro caso aqui, eu tenho para o livro de álgebra 7 escolhas possíveis, para o livro de combinatória 5 escolhas possíveis, e para o livro de combinatória eu tenho 7 escolhas possíveis, logo eu tenho um total de 35 escolhas pelo princípio multiplicativo. Já no segundo caso, eu vou ter 5 escolhas para o livro de álgebra e 10 escolhas para o livro de geometria, o que me dá um total de 50 escolhas. E, finalmente, para o terceiro, eu tenho um total de 7 escolhas para o livro de combinatória e de 10 escolhas para o livro de geometria, o que me dá um total de 7 vezes 10, 70 escolhas. E agora eu preciso de considerar esses três casos, eles são todos disjuntos, tá? E pelo princípio aditivo, então, para três eventos, eu tenho que o total de escolhas, que é a solução do exercício, vai ser dado por a quantidade de maneiras de escolher livros de álgebra e combinatória, esse é um evento, mais a quantidade de maneiras de escolher um livro de álgebra e geometria, e, finalmente, a quantidade de maneiras de escolher um livro de álgebra, de combinatória e geometria, que são 70 escolhas. E, então, nós temos um total de 155 maneiras de escolher esses livros aqui. Outro exemplo que a gente pode usar o princípio multiplicativo é para contar a quantidade de divisores de um certo número. Então, suponha que eu estou interessado em saber quantos são os divisores do número 126.000. E, bom, para a gente solucionar esse problema, a primeira coisa que a gente precisa de fazer é fatorar esse número aí. E então, a gente pode ver que os fatores desse número são o 2, o 5, o 3 e o 7. E eu preciso de saber quais são os expoentes ali. Eu tenho 4 é o expoente do 2, o 2 é o expoente do 3 e o 3 é o expoente do 5.
Então, note que para eu achar um divisor desse número aqui, então o que eu vou precisar de fazer é escrever esses números aqui, e aqui eu tenho escolhas para os expoentes que eu posso colocar aqui. Bom, aqui eu posso usar até 4 vezes o expoente, o fator 2, mas eu posso não usar, por exemplo. Então, eu tenho, na verdade, 5 escolhas da quantidade de fatores 2 que eu vou utilizar. Aqui eu vou ter 3 escolhas. Aqui eu vou ter 4 escolhas. E finalmente aqui 2 escolhas. Então eu vou usar agora o princípio multiplicativo para me dar então que o total de escolhas de divisores desse número é igual a 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2, e esse número é igual a 120, o que quer dizer que o número 126.000 tem 120 divisores. Então, para encerrar a aula de hoje, a gente vai deixar agora 2 problemas para vocês pensarem, e a solução para eles vai ser dada na próxima aula. O primeiro problema é o seguinte. João tem um conjunto com N elementos. Ele contou a quantidade de subconjuntos do seu conjunto e encontrou como resposta o número 512. Minha pergunta é: qual é o valor de n? Ou seja, eu estou interessado em saber qual é a quantidade de elementos do conjunto que o João tinha inicialmente. Bom, um outro problema que eu gostaria que vocês pensassem para a aula que vem é o seguinte. Clara desenhou um polígono convexo contendo n lados. Em seguida, ela traçou todas as diagonais do seu polígono. E as contou. E ela obteve como resultado 65 diagonais. Minha pergunta é: qual é o valor de n? Ou seja, quantos lados tem o polígono que foi desenhado pela Clara?